beleza total, galera. Aqui, JP Epicentro, pra vir aqui, mano, com o máximo respeito, o orgulho aí pra falar pra vocês, certo? Que já tá no ar o novo CD do Clube do Berro. Rapaziada de Mil Grau, confira o trampo dos caras, tá pesado, eu já baixei o meu. Confira lá, baixa o seu também, que o CD dos caras tá da hora. Uma satisfação eu poder ter participado de uma faixa aí, Ritmo Intenso, a faixa 3 aí dos caras, certo, mano? E vi outras participações muito boas que tem no CD, muitas surpresas. Confira lá na página da www.comente.com e acesse o Clube do Berro.